Olá, bom dia. O presidente Jair Bolsonaro confirmou que o governo de Israel vai enviar um avião para auxiliar as Forças Armadas brasileiras no combate aos incêndios na floresta amazônica. E essa é apenas uma das frentes de combate às queimadas que atingem a região norte. 7 estados da Amazônia Legal já pediram apoio federal para combater os incêndios na floresta. E o INSS começa a pagar hoje a primeira parcela do 13º salário de aposentados e pensionistas. E o IBGE dá início à coleta da Pesquisa Nacional de Saúde. Até fevereiro de 2020, os agentes vão visitar 100 mil domicílios em cerca de 3 mil municípios para investigar diversos aspectos da saúde da população. Quer ficar bem informado? Essas e outras informações aqui na Rádio Nacional, na TV Brasil, na Agência Brasil e nas nossas redes sociais.